Meninos, nós vamos trabalhar juntos esta semana toda, hoje, segunda, até sexta-feira. Então, todos os dias, temos que chegar aqui na escola às 7 horas, ok? Pode ser? Sim. Tá bom? A ideia é brincarmos, ok? Vamos brincar juntos. Vocês vão nos ensinar e nós vamos nos ensinar. É assim que funciona a vida. Não importa se um é mais velho, se um é mais novo. Se uma é menina, outra é menino, vamos nos ensinar uns aos outros. Trocar experiências, ok? Eu vou entrar pela janela. Eu vou fazer o waka-waka manceia. Eu vou abraçar quem mais bonita. Saci piriri piri, saci piriri, eu saci piriri, saci piriri, eu saci piriri, eu saci piriri, saci piriri, gira a perna, piriri piriri, vamos lá, piriri piriri, piriri piriri, piriri piriri. Quem já viu o elefante, levanta a mão. Baixo, baixo. Quem ainda não viu o elefante? Eu. Ok. Então, quem quer contar a primeira vez que viu o elefante? Ah, ok. Conta-nos lá então. Onde é que estavas? Como é que foi? Conta lá a tua experiência. Como é que foi? Quando tu viste o elefante? Eu estava lá dentro da minha casa. Marfim. Marfim, são os dentes do elefante. Sim. Viu, depois correu, veio pegar o meu avô. O meu avô levou a lanterna. Eu corri, eu também fui ver. Levou a lanterna. Ora que focou o elefante arrancou a maçarroca e fugiu. Era um elefante só? Não, era um. Muitos? Outro ok. Mas foi embora o elefante? Sim. Okay. E era noite? Sim, era noite. Ok. Okay. Obrigado, Lorina. Então, Paulo estava na machamba com o irmão dele. Apareceram elefantes que tinham filhos, tinham elefantes bebês. Então, quando eles têm elefantes bebês, eles ficam um pouco agressivos, porque querem defender os filhos deles. Então, como viram o Paulo e o irmão dele, Edu, né? Seu irmão. Então, perseguiram o Paulo e o irmão dele. Ok? Perceberam? É.
Então, já temos duas situações aqui. A primeira, da Lorina, que estava em casa, os elefantes foram para ir roubar Massaró. É? Acontece muitas vezes. Acontece muitas vezes. A segunda, ele estava na Machamba, os elefantes estavam a passar, ou alguma coisa assim, e tinham filhos pequeninos, e para protegerem os filhos, eles foram atrás do Paulo e do irmão. Okay? Caranguejo não é peixe, caranguejo peixe é. Caranguejo só é peixe na enchente da maré. Caranguejo anda para frente, para frente, caranguejo, para frente. Caranguejo anda para trás. Caranguejo anda de lado. Todos que contaram histórias, o elefante ou estava na Machamba ou estava à procura de Massaroca. Yeah? Perceberam isso, né? Então, não é porque às vezes o que acontece, o elefante está a passear, porque esse é um espaço aberto. O elefante está a passear, vê Massaroca, gosta de Massaroca e vai para a nossa Machamba. Não significa que ele está a ir lá para ir aleijar uma pessoa. Ele só quer comer. É chato porque vai comer nossa comida, né? Mas é por isso que agora estamos a fazer machambas que tem aquela vedação, aquela cerca. Conhecem essas machambas? Sim. Já viram, né? Sim. A machamba. Quem que tem machamba lá no sítio? Um, quem mais? Dois, mais? Três, quatro, cinco, seis. Estamos a fazer uma chamba grande que tem vedação, que é para o elefante não entrar. Desde que fizeram essa vedação, o elefante entrou? Não. Não, né? Sim. Semeio, milho sai, sai repolho, cebola, mais o quê? Tomate, mais o quê? Pepino, couve. Cenoura. Cenoura. Não acontece nada. Então, essa é uma das formas de nós vivermos de forma pacífica com o elefante. O elefante sempre vai existir aqui. Sempre existiu. Antes dos nossos pais, antes dos nossos avós. Nós estamos aqui, vocês são mais novos, vivem com elefantes aqui. Mas a ideia é que temos que encontrar uma forma de viver de forma pacífica. Sem eles nos aleijarem, sem nós nos aleijarmos. Ok? É possível. É possível isso. Está a acontecer. Em algumas dessas machambas que eu falei, que são machambas coletivas, tem colmeias aí de abelhas. O elefante, quando chega e tenta entrar, ele vai chocar naquela colmeia, as abelhas vão sair e vão atacar o elefante. O elefante vai fugir, porque ele não gosta de abelhas. Por isso é que também estão a fazer machambas com essas colmeias lá. Ok? Então, é uma forma também de nós afugentarmos o elefante. Ele só quer comer, mais nada. Então, elefante não é nosso inimigo, até está aqui na nossa camiseta, né? Não é nosso inimigo. Entendem isso? Sim. De verdade? Sim. O cara do elefante vivia o macaco. Em casa do elefante vivia o macaco. Pulava, dançava, até amanhecer. Pulava, dançava, até sinal de respeito. Certo. Mesmo que a gente perca, nós cumprimentamos o nosso adversário. Sim. Ok? Sim. Quando ganhamos também. Atrás do mepa, atrás do mepa. Fica aqui. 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 Fica aqui.